사랑 짓고 숨에 목을 들이쉬고 낯선 깊은 한숨을 내쉬며 가슴에 그녀를 가지켜 소리 없는 비명을 지르다가 미리결이 떠다니는 현상을 주워 남아있는 추억들은 한 여비로 불러봐 나를 놓치기 싫어 나를 도망치기 Mano, que de olho. Ai, cacete. Nossa, mano, não. Tá de boa. Ai, cacete. Ai, cara. Ai, cacete. Ai, ai, ai. Isso não lembra dessa parte. Para de gritar, calma. Ai, não gosto. Ah, corpinho de mulher. Aqui eu me lembro. Aí, eu vou tomar susto. Ai, cara. Ai, caramba, Brina, mulher podre. Ai, cacete, foi mal pra ter... É ali, gente. Eita, nós, ó.